esse sugador nasal na Shopee, né? Ele é muito eficiente. Ele vem com esse negocinho de silicone, né? E vem com esse outro aqui também, para ir mais profundo, né? E aqui dentro, o catarro fica aqui. Eu tirei, né? Que eu já limpei para poder guardar. E olha o tanto de catarro que eu tirei. Não sei se vai dar para vocês verem aí. Catarro, um algodão. Acho que não vai dar pra ver, não. E pra poder tirar, você tem que passar logo o soro, porque eu tava passando e não tava conseguindo, mas depois que eu passei o soro, tirou muito catarro, né? Aí é 3 vezes ao dia que eu tiro até eu ver que ela não tá mais com o narizinho dela chiando. Mas é muito bom, compre que você não vai se arrepender.